A partir de hoje vão ser 5 dias de confraternizações, danças, músicas, refeições, alegria. O carnaval no Brasil, muitas pessoas estão partindo em viagens para vários lugares, vários destinos diferentes. Então é importante ficar atento nas estradas, ficar atento em tudo que está ao nosso redor e não fazer uso de bebidas alcoólicas e drogas para evitar acidentes nas estradas, porque não combinam com direção, gente. Então, muita atenção para a gente ter um carnaval, uma festa com muita paz, muita felicidade. Mas, galera, hoje nós vamos ver as influências da cultura judaica no carnaval brasileiro, das origens até hoje em dia. Mas antes, vocês vão se inscrever, dar um like esperto aí pra gente, comentar e compartilhar, levar cultura, levar luz, levar alegria, levar informações a todos. Quando a gente compartilha cultura, sabedoria, a gente também está fazendo uma elevação espiritual. Muito importante isso, gente. Então, é muito difícil achar documentos que informem como o carnaval surgiu, mas alguns historiadores dizem que as celebrações da festa têm a ver com o início da primavera na Europa, quando era festejada pelos vikings, pelos celtas, pelos gauleses. Lembra de Asterix, Obelix? Então, os gauleses, os saxãos, os bávaros, os eslavos, os gregos e os romanos. Na tradição do Império Romano, as pessoas usavam o carros navales, que era uma carreta em forma de um barco, por isso carros navales, de navio. Era uma espécie de uma embarcação. Vejam só, lembra o quê? Não lembra um carro alegórico? É igualzinho. Então as pessoas usavam este carro, essa carreta em forma de um barco, para abrirem as festas populares. Daí o carro alegórico, os carros alegóricos, né? Uma outra explicação para a palavra carnaval é que no dialeto milanês, não o bife é milanesa, mas o idioma milanês, lá da região de Milão, carnevale significa a deusa carne e faz uma referência direta ao início da quaresma no calendário cristão. Mas como tudo começa? Tudo começa porque a igreja não tinha como ir contra a tradição pagã, a tradição milenar pagã, porque ela também tinha medo de perder os fiéis, com certeza. E perdendo os fiéis, eles voltariam ao paganismo. Então, no ano 590 da era comum, da era que nós vivemos agora, a igreja fixou o carnaval em seu calendário oficial e estabeleceu a quarta-feira de cinzas como o início da quaresma, indo até a Páscoa cristã. Na Península Ibérica, que é a península onde ficam Portugal e Espanha, principalmente em Portugal, o carnaval era comemorado de uma forma muito diferente do resto da Europa. Era uma brincadeira muito estranha, muito esquisita, de sujar as pessoas com comida, com farinha, água, e as pessoas corriam, faziam batalhas, jogavam confetes e serpentinas umas nas outras. Lembra alguma coisa para vocês? Esse tipo de comemoração, esse tipo de alegria, lembra algum lugar? Então, hoje, o carnaval, praticamente, a celebração do carnaval dessa forma, praticamente desapareceu.
só sendo tradição em poucos lugares, como em Veneza, na Itália, o carnaval, o famoso carnaval de Veneza, onde as pessoas utilizam máscaras e brincam, jogam serpentinas, confetes umas nas outras, mas graças à globalização, o carnaval está voltando a ser comemorado dessa forma em várias cidades, como Berlim, Londres, Paris, entre outras, entre várias outras. Agora vejam só, os historiadores, muitos deles, e os antropólogos também, eles acreditam que o carnaval brasileiro surgiu por volta de 1723, século 18, quando os portugueses das ilhas da Madeira, dos Açores e de Cabo Verde chegaram ao país. Muitos deles eram judeus marranos, ou seja, aqueles que foram obrigados a se converter à força, também chamados cristãos novos, e foram convertidos à força pela Igreja Católica. E eles praticavam, continuavam a praticar, a religião judaica de uma maneira escondida. Esses judeus portugueses eram comerciantes de especiarias. Alguns no Brasil continuaram no ramo. Outros viraram produtores de cana-de-açúcar. Esses marranos ou cristãos novos, quando estavam nas ruas, agiam como se fossem católicos, vejam bem. Mas em casa continuavam a praticar suas vidas secretas como judeus. Esse comportamento gerou uma mistura de práticas e costumes judaicos disfarçados. E isso garantiu a eles a sobrevivência. Mas, por outro lado, essas práticas fizeram com que a população judaica, a população marrana, perdesse a consciência da sua origem religiosa, da sua origem judaica. Então, se a gente parar e observar a perseguição dos judeus durante a Inquisição e a chegada deles no Brasil, o fato de ora praticarem o judaísmo escondido e ora praticarem o cristianismo na sociedade, a gente pode perceber o início da história do carnaval no Brasil. As provas históricas desse sincretismo religioso, ou seja, dessa mistura religiosa vivida pelos cristãos novos, aqueles que tinham sido convertidos à força, e seus inúmeros malabarismos para fingirem ser católicos e, assim, dessa forma, evitarem as perseguições ou até mesmo os assassinatos nas fogueiras, eles conseguiam preservar os seus costumes judaicos dentro do seu núcleo familiar e também, principalmente, fizeram com que eles resgatassem o mínimo da sua cultura em figuras e pinturas como São Moisés, Santa Esther, que é a Rainha Esther. E a Rainha Esther era associada à Virgem Maria, que protegia todos os marranos por ter sido, de fato, conforme é narrado nos escritos judaicos, ela foi uma criptojudia, ou seja, uma judia escondida. Gente, não tem como imaginar a dor das pessoas que sentem medo de praticar a sua religião, praticar a sua cultura. E isso aconteceu com esses judeus que se viam e que se viram forçados a adotar uma religião desconhecida, para que ninguém desconfiasse das suas raízes judaicas. Muitas práticas religiosas tiveram que ser evitadas, como circuncisões que foram substituídas por orações quando nascia um menino. Quando alguém morria, eles faziam vigílias em casa durante a noite toda. No Shabat, que é o dia de descanso dos judeus,
o sétimo dia, as janelas e as cortinas eram fechadas às sextas-feiras durante aquele período entre o pôr do sol e o nascer do sol do dia seguinte. Como muitas festas também judaicas, tinham que ser evitadas, tudo para que os judeus pudessem sobreviver àquele período. Então, durante as festas judaicas, eles faziam jejuns para que fosse mantida a tradição judaica daquele dia. Todo esse sincretismo nós podemos ver no documentário A Estrela Oculta do Sertão e Seridó, de Alfredo Prent. O card aqui levará vocês direto ao vídeo que tem aqui no canal Sobrevivência em Livros, o vídeo sobre Seridó, de Alfredo Prent. E uma dessas festas a ser evitada é exatamente o Purim, ou Purim, que celebra a vitória sobre a morte. De acordo com o livro de Esther, os judeus da Pérsia tinham sido condenados à morte pelo perverso Haman. No dia 14 de Adar, do calendário judaico, Deus, Hashem, usou a rainha Esther, que contou com a ajuda de seu primo Mordecai, ou Mardoqueu, para derrotar Haman, e os judeus foram salvos. Neste ano de 2023, Purim, ou Purim, será celebrado no dia 6 de março. É tradição, tradition, em Purim, as pessoas darem comidas aos pobres, trocarem presentes, beberem vinho durante a refeição da celebração, ou participarem ou assistirem desfiles de fantasias e alegorias pelas ruas, principalmente em Israel. É isso mesmo, meus amigos. Carnaval em Israel, tal qual no Brasil, ou o Brasil tal qual em Israel. Então, gente, é fácil ver essas coincidências entre Purim, e o carnaval celebrado no Brasil. E essas coincidências não são tão coincidências assim. Tanto a imigração de marranos quanto o início das festividades no Brasil aconteceram ao mesmo tempo. E segundo, as duas festas, Purim e Carnaval, foram proibidas, ambas foram proibidas pela igreja, foram perseguidas pela igreja também. Quando a gente compara Purim e Carnaval, a gente vê como elas são iguais. A seleção da rainha Esther e os concursos da rainha de Carnaval e madrinhas de porta-bandeiras, baterias de escolas de samba. Em ambas as festas tem figuras masculinas que são o rei Momo e Mardoqueu ou Mordecai. 3. A terceira coincidência, ou não coincidência sim, é que as baterias das escolas e os atabaques, instrumentos rítmicos, são também utilizados. Há bailes, músicas, máscaras, fantasias, uso de bebidas alcoólicas, há desfiles em carros alegóricos e o principal, tem alegria de adultos e crianças fantasiados. As pessoas utilizam fantasias também, as pessoas se fantasiam. Shalom! Hakulim Sameach! Hey, Yofi! Shalom, Yeladi! Shalom, Banana! Shalom, Drorami! חג פורים, חג פורים, חג גדול ליהודים, מסכות, רעשנים, שירים וריקודים. הבה נביא שרש רש רש, הבה נביא שרש רש רש, הבה נביא שרש רש רש, ברעשנים. איזה יופי! חג פורים, חג
פורים, חג פורים, זה אל זה שולחים מנות, מחמדים, ממתקים, מגד מקדנות. הבנה רישה, רש רש רש, הבנה רישה, רש רש רש, הבנה רישה, רש רש רש, ברה השנים. אני פורים, אני פורים, שמח ומבדח, הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. חג פורים, חג פורים, חג פורים, לה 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 לה. הידת פורים, הידת פורים, הקוטוף וצלטיים, הוי מי ייתנו בפורים לחודש לחודשיים. חג פורים, חג פורים, חג פורים, לה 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 לה. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. זה יופי, חג פורים. ייי, מרבין בשמחה. מי שנכנס אדם. מי שנכנס אדם. כולם. מי שנכנס אדם מרבין בשמחה. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תכלת מרדכי. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תכלת מרדכי. תשועתם הייתה לנצח תקוותם, בכל דור ודור ברוך מרדכי היהודי, ברוך מרדכי והילדים. פורים שמח! חג שמח! חג שמח! Se a gente comparar o carnaval judaico em Israel com o carnaval brasileiro, acho que não precisamos falar qual é o mais comportado, né? Mas mesmo assim, não faltam energia, magia, animação, os carros alegóricos, fantasias, porque são as essências de Purim, são as essências de Purim, igual ao carnaval. Já que Purim é um dos momentos mais marcantes de alegria, tanto para os israelenses quanto para os turistas. Mesmo se esses turistas não forem brasileiros, ou também se eles forem brasileiros. Meus amigos, nós não podemos negar que a carnavalização, ao relacionarmos o marranismo e o carnaval com Purim, todos se transformaram em elementos fundamentais da cultura brasileira. Então, qualquer semelhança entre as festas não será mera coincidência, ou não é mera coincidência. Então, o carnaval judaico e o carnaval brasileiro, eles são parentes, eles têm a mesma origem, ou melhor, o carnaval brasileiro está intrinsecamente ligado à história do Brasil, sem dúvida alguma. Mas é isso, meus amigos. Um Shabbat Shalom Mevorar para vocês.
Bom carnaval a todos, um abençoado 2023, porque no Brasil o ano só começa depois do carnaval, já é tradição há muito tempo. E é isso, meus amigos, um forte abraço a todos, sem muita restrição, ou melhor, com restrição moderada, juízo, atenção às estradas para aqueles que vão viajar. Um grande abraço mais uma vez e valeu!